Spectreman combate o monstruoso Tiranossauros Rex, ressuscitado pelo Dr. Gore para levar a cabo seu maquiavélico plano, a Operação Genocídio. Conforme a trama, todos os seres humanos da Terra serão mortos por criminosos ressuscitados dentre os mortos. Spectreman está em perigo. Ele não pode morrer. Numa tentativa desesperada de salvar o amigo, George tenta utilizar seus poderes psíquicos para transmitir mais força e energia, Spectreman. Assassinos do Além. Epílogo. A transmissão de energia psíquica a Spectreman requer tremenda concentração mental, que causa a George dores profundas. Mas ele insiste para ajudar o amigo. Spectreman, está me ouvindo? Spectreman, não morra! Levante-se! Assassinos do Além. Epílogo. Não adianta! Volte! Volte! Jorge! Jorge! O senhor está bem? Ah, Jorge... Pensei que estivesse mal. Fiquei torcendo muito para o senhor. Obrigado. Jorge, você transmite sua energia a outros. É, acho que sim. Você é formidável. Agora ouça, você não deve usar tanto esse poder. É perigoso. Por quê? Esgota sua energia. Você é muito jovem, lembre-se. Se exagerar no emprego dessa energia, você pode morrer. E não queremos perder você, por favor. Não me importo em morrer. Hã? Não diga isso. Olhe, não me preocupe com isso. Não fale assim. Eu conheço meu futuro, sabe? Não vou durar muito. Isso é pura bobagem. Será mesmo? Ficaremos tristes se morrer. Olhe, ninguém vai ligar se eu morrer, sabe? Acho até que muita gente vai ficar contente. Só sei de uma coisa, os únicos que gostavam de mim eram meus pais e eles morreram. Nada disso, Jorge. Seus tios vão ficar tristes. De jeito nenhum. E eu vou sentir sua falta. Eu prezo muito as minhas amizades. E é por isso que me dói tanto ouvir você falar de morte. Não quero que você morra. Jorge, quero que saiba que vou estar sempre do seu lado. Não importa o que... Vou parar com isso. Ah, bom. Kenji! Olá, e o monstro? Spectreman botou ele para correr. Descobriu que é a Operação Genocídio. O plano é ressuscitar cadáveres e transformá-los em assassinos. Você está me gozando? Quiser estar. Temos que impedir que apliquem a forma em outros corpos. Precisamos vigiar os hospitais e cemitérios. Tem razão. Vamos lá. Ok. O que vamos fazer, Sr. Kenji? Vamos voltar ao hospital. Precisamos impedir que continue usando a fórmula. Estão eles, mestre. Ah, muito bem. É esse o nosso novo bando de assassinos? Sim, Dr. Gore. É. Diga uma coisa. Quando vão começar a atacar a cidade? Eu estou perdendo a paciência. É, isso aí. Em 2 dias, teremos uma quantidade da fórmula que dará para ressuscitar milhares de assassinos.
Descobrimos que os corpos dos terrestres estão enfraquecidos pelo ar e comida poluídos, que precisaremos de menores quantidades para fazer mais assassinos. Esses terráqueos idiotas nos ajudam a cavar suas próprias covas. Quanto mais matarmos, mais corpos teremos para formar mais executores até que todos morram. Genial! Virar um poluidor contra o outro. Seremos os donos do planeta. O mérito é seu, Dr. Gori. Obrigado. Quando eu der o sinal, nossos assassinos começarão sua tarefa. Os terráqueos tombarão como moscas. Suas cidades não passarão de cemitérios graças à Operação Genocídio. Viva a Operação Genocídio! Magistral! Quem serão esses intrusos? Dr. Gori, venha dar uma espiada. Deixa eu ver. Diabo, é um dos que me persegue. O senhor conhece? Está sempre no meu caminho, mas espera até eu botar as minhas mãos nele. Ele é perigoso, sabe de nossa fórmula. Sabe, sim. Volta lá, rápido. Eu cuido deles. Matem-nos. Seu Kenji. Tenho que dar um jeito nisso. Vou fazer explodir o laboratório. Jorge, me espere aqui. Tá bem. Perigo. Não deixem que escapem! Não, não pode deixar. Eu devia ter ido pessoalmente! Devia mesmo. Jorge, abaixe-se. Por aqui. Vamos dar no pé. Fique deitado. Certo.